São Paulo antes de embarcar aqui para o Rio de Janeiro, né? Ele fez um treino fechado, treinou pênaltis, não tem muito mistério, ele tem força máxima e a gente tem também a provável escalação do Corinthians para o jogo de hoje. Ele havia assim, ó, Cássio, Fagner, Gil, Balbuena e Fábio Santos. Aí no meio campo, Fausto Vera, Duqueiroz, Renato Augusto. E lá na frente, Adson, Roger Guedes e o Yuri Alberto. Como eu falei, essa é a força máxima do Corinthians. E o que o técnico Vitor Pereira tem de melhor e que ele acha que vai ser capaz de conquistar esse título aí pro Corinthians, o tetracampeonato. Eu volto com vocês, um grande abraço. Valeu, Caio Maciel, você já teve aí um aperitivo, as últimas notícias de Flamengo, de Corinthians, dá uma passeada pelo gramado do Maracanã, que vai receber daqui a pouquinho, logo mais à noite, Flamengo e Corinthians, a grande final da Copa do Brasil. Agora é o seguinte, a Karen Duarte, a repórter Karen Duarte, a gente sabe que Flamengo e Corinthians são as maiores torcidas do Brasil, né? Todo mundo sabe disso. Karen encontrou na cidade de Ponta Grossa, interior do Paraná, uma família rubro-negra, flamenguista pra caramba, e que inclusive mora num templo sagrado rubro-negro. Abençoado, sabe por quem, gente? Sua Santidade Zico. Sangue é a melhor coisa que tem na vida. O pai já é conhecido como Lorival Flamenguista. Então, o pessoal faz questão de vir aqui. Tem gente que não conhece ainda e sempre pede, pô, quero ir lá assistir um jogo do Flamengo na sua casa. O pessoal entra aqui e fica impressionado. Morava bem no interior, né? Aí quando eu comecei a torcer pro Flamengo, eu já tinha 11 anos. E a gente ia escutar no rádio, Rádio Globo, do Rio de Janeiro. E o Flamengo com aquele timaço que tinha na época, aí ficava fácil, né? Já fui e logo escolhi o melhor time, né? Aí em 86, quando minha mãe foi comprar uma primeira televisão, né? Que a gente era bem humilde, não tinha nada ainda. A gente foi ficando fanático, né? Diferente do meu filho, que estava na barriga da minha esposa e eu já tinha comprado o uniforme do Flamengo para ele, né? Esse Flamengo é diferente. O Flamengo escolhe você, não é você que escolhe o Flamengo. Minha esposa também, ela, com o tempo, ela foi também vendo os filhos ali, eu, flamenguista, ela foi gostando, ela que cuida, que mais cuida das coisas do Flamengo, e é ela, né? Essa foto é do Zico entrando aqui em casa com o Raul Plasma. O Zico teve aqui em casa em 2010. Ele veio aqui para inaugurar o bar que teve aqui em Ponta Grossa, né? Um amigo nosso foi buscar ele lá no aeroporto. Eu vou passar lá na sua casa, né, com ele. Eu não acreditei muito, até uns amigos chegavam ali na porta. É verdade que o Zico vai chegar aí? Ele falou, tá pra mim. Até corintiano tinha no meio aqui. Meu Deus, quando o Zico entrou ali, tremeu as pernas, né? Imagina o Zico chegar na minha casa, eu não tinha todo que eu tenho aqui, né? Assim mesmo ele já falou, nossa, você é flamenguista mesmo, né? Agora tem que vir de novo, que agora tá mais bonito que antes, né? Ali tá o Andrade, o Rondinelli e o Nunes. Quiseram jogar o time de Master, eu tive o prazer de jogar um segundo tempo inteiro com eles lá. E eles vieram aqui, batendo um papo. Sempre quando tem jogo importante assim, uma final, uma semifinal, a galera faz questão de vir aqui. Antigamente tinha um sofá rubro-negro aqui, aí falou, não, vamos montar uma arquibancada porque tá dando mais não. O sofá ficou pequeno. O Flamengo com o Thiago Maia, Davi Luiz! Explode a bola na trave! Aí nação rubro-negra, já estamos em Curitiba, pronto para embarcar pro Rio de Janeiro. O Maracanã nos espera. Valeu! Primeira vez que a gente vai assistir uma final junto no Maracanã, é um sonho que a gente tem para realizar. Primeira vez, mas eu sou até que entrar no Rio e assisti 5 jogos do Flamengo lá e ganhei 5 aí. Uma expectativa muito grande, de emoção, uma flor da pele, tenho certeza que a gente vai. Oh, I just got back, but we won't be long. No, don't worry about me. I mean, I've got enough to do here. Mater's gonna have a blast, though. You're bringing Mater, right? You never bring him to any of your races. Just let him sit in the pits, give him a headset. Come on, it'll be the thrill of a lifetime for him. Your drink, sir. Mater. I didn't taste it. How'd you like to come and see the world with me? You mean it? Yeah, you got me into this thing. You're coming along. All right.